Your voice is telling me you're all the
Uma grande honra também estar aqui participando. Eu faço parte da última, né, formação da banda. Que é atual, é a última e atual. Chama, né, todo mundo pra fazer a foto, né? Que aliás faz 10 anos que a gente não se reúne. A gente está voltando agora, espero que esse evento seja uma grande oportunidade pra gente terminar o nosso álbum que começamos há 10 anos atrás e a gente pretende finalizar. Então, agradeço a eles aí pela oportunidade de estar fazendo parte desse grande time aqui e todo mundo que está presente hoje aqui. Obrigado, galera, de coração, valeu, hein? Obrigado. Ajuda!